inverti, virou para barra crucifixo, ó. Vira e empurra o corpo crucifixo. Tá? As mãos podem ser aqui, ó, no corpo mesmo, só para cima, tá? Segurou na barra, a minha perna do tornozelo eu vou passar para frente, lembra golfinho, só que eu cruzo. E a minha perna que tá lá em cima do calcanhar, eu vou tirar e vou cruzar também, ó. Eu cruzo na panturrilha e eu empurro. Esse é o meu triângulo, tá? Aqui eu posso tirar minha mão também. Ou posso ficar com a mão na barra. Agora, para eu descer, eu vou voltar calcanhar na barra, estender perna de golfinho, levar a mão na frente. Agora eu vou fazer outra descida. Mão na frente. E aqui, conforme meu quadril vai escorregando, a minha mão vai indo para frente. Aqui eu vou escorregar agora o meu quadril, mantendo um empurro aqui, como se fosse uma prancha, tá? Vai escorregando o quadril. Tem medo? Desce mais a perna, apoia o pé no chão e daí desce a outra, ó. Tá vendo? Daqui eu posso trazer joelho, joelho.